11 anos depois de conquistar o Girabola, a formação do Capes Corpo do Palanca está disposta a dar um belo presente aos adeptos no ano em que o clube completa 30 anos de existência. Para tal desiderato, a turma da Rua F do Palanca navegou no Ocidente Africano e não só para aquisição de reforços, como confirmou na tarde desta terça-feira em conferência de imprensa o seu presidente Bento dos Santos Cangamba. É verdade, o Capes Corpo tem um programa de reforçar o clube e tem estado a fazer. Passamos no Senegal, como vamos passar mais também no Ghana agora. Daqui a 3, 4 dias vamos passar em Joanesburgo, vamos passar na Zâmbia. Achamos que agora temos que, o Capes Corpo tem que desenvolver. Então, para desenvolver o Capes Corpo, temos que ter uma equipa boa. Estamos à procura do número 10 no Senegal, numa equipa da seleção sub-20. Estamos aí buscar um guarda-redes titular numa equipa principal que faz também a seleção da Zâmbia. Estamos a buscar também um jogador bom na África do Sul para misturarmos e juntarmos os que vamos ter aqui em Angola. O número 1 da turma da Rua F do Palanca garantiu, por outro lado, que o clube das massas está em prontidão em todas as vertentes para lutar de igual para igual com todas as equipas do Campeonato Nacional. O Capes Corpo não deixa de ser candidato. Nós, quando estamos a preparar o campeonato, pensamos no título. É claro que acontece o que acontecer, nós não sabemos o que vai acontecer no meio, mas nós estamos a preparar o campeonato para ganhar título. Agora, é claro, estamos a se preparar, mas nós estamos a se preparar mesmo para... vai haver dificuldade de ganhar campeonato, as equipas são boas, o Petro é bom, o 1 de agosto é bom, o Sagrado é bom. Nós estamos preparados para isso. Orientamos a direção financeira para ficarem atentos com os contratos de atletas. Orientamos a vice-presidência do futebol para criar condições de jogador a 100%, orientamos a Secretaria-Geral, que cria condições e um diálogo bom com a Federação Angolana de Futebol, que não queria mais danos antes do Girabola e outras coisas acontecerem. Então, daquilo que a direção me informou, é claro que estamos em condições de arrancarmos o... Cangamba revelou, por outro lado, que o Sporting Clube de Portugal está interessado no atleta da sua agremiação. Eu recebi uma carta ao Sporting de Portugal. Recebi essa carta, eu estava fora, recebi, o Sporting de Portugal mandou uma carta para mim para eu dispensar Mohamed, um jogador jovem da nossa escola, para ir agora lá para Portugal, estar no Sporting. Acho que também está aqui na reunião, se orientou, está aqui. Está aqui a carta do Sporting para convidar, está aqui, para não pensar que nós estamos já... habla, mas nós vemos, soubemos, está aqui para vocês verem como é que é quando nós falamos que nós estamos organizados, nós conhecemos mais bem o futebol. Então, está aí. Estamos já a preparar para esse atleta ir para o Sporting de Portugal. Bento dos Santos Cangamba, presidente da direção do Capes Corpo do Palanca, falando da prontidão para a época que se avizinha. TV Belas. Juntos criamos a nossa história.